da molotov, velho. Tem falado, Palácio morreu. Passou bombe 1. Matei? Matei. Matou. Tem mais. Cabecinha, fogo. Cabecinha, fogo, cabecinha. Fogo. Tripla 1. Morreu o fogo. Cabecinha. Trocou de lugar comigo. São dois. Ah, que isso, rapaz? Ô, oh, sai daqui, meu irmão. Ô, oh, oh, oh. Que isso, Brasil? Essa foi boa. Essa foi uma boa jogada.